Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo, canal BC passeando com vocês. Chegando na chegada, quem é Marisa? Aqui é onde no canal Marisa BC? Chegando na chegada, já dando o boa tarde, o final de tarde desse domingão maravilhoso. Mais um dia de gravação, agora passeando aqui pela orla. Vamos trazer você para passear junto com a gente. Quem assistiu o vídeo da novo trecho revitalizado e da orla, tá muito top. Quem não assistiu ainda, corre lá, assiste. O link vai estar aqui na descrição também. Já vimos lá na Barra Sul, no, na Passarela também tem. Essa semana foi repleta de vídeo. Você que assistiu o vídeo da segunda-feira, o vídeo da quarta. E hoje, sexta-feira, você está aqui nos assistindo mais uma vez. Obrigado a todo mundo que está sempre acompanhando, sempre comentando, deixando like, compartilhando. Mas eu acho que esse aqui não é da sexta, esse aqui é da segunda. A gente agradece de coração. Eu acho, amor, que esse aqui não é da sexta, é da segunda-feira. Por quê? Não é? Um, dois, três, é na sequência. A gente lança na sequência que grava. Esse aqui é o quarto? Sério? É o quarto? É o quarto, lembra? Que dia é hoje? Hoje é sábado. Vamos ver que dia vai ser. Opa. Vai ser na segunda-feira. Vai ser na segunda, se é o então. Quarto, vai ser na segunda. É que a gente gravou quatro vídeos. A gente sai e grava três vídeos, a gente grava quatro, cinco. Esse é o quarto. É, foi um lá, o do pirata. Terceiro foi o da Orla. Ah, do trecho da Orla revitalizada. Ah, então esse aqui não é da sexta, não. Não é sexta-feira, não. Hoje não é sexta-feira, hoje é segunda-feira, tá? Hoje vai ser segunda. Segundou. A gente tenta gravar numa ordem, numa sequência, lançando na sequência de gravação. Olha! Meu amor! Olha aí, Thelminho! Thelmo! Deixaram um negócio pra fora logo daqui. Amarrado. Sei lá, os caras botam cada coisa. 154. Quiosque 154 é esse. Vamos procurar o 144. Ah, faltam 10 quiosques para frente. Aham, agora eu sou mais pertinho um do outro. Bom, esse trecho não tá tão movimentado, tá? Agora à tarde tava um solão, gente. A gente tá gravando desde cedo. A parte da tarde tava um sol maravilhoso. A praia tava lotada. Imagino que vem pela temporada, hein? A temporada vai estar muito top. Tá contando os dias pra abertura oficial da temporada 2024-2025. E eu estou esperando os fogos. Ah, e o que, que será que reserva? Será que vai ter drone esse ano? Vai ter o show de drones, vai ter fogos, com certeza. O que mais? Vai, mas drone, será que vai? Olha, eu espero que sim, né? Vou passar aqui. A gente não conseguiu filmar o show de drones, foi mais ou menos por aqui. Sim, a gente estava lá. A gente estava lá na Barra Norte. Não, nós estava na Central. Mais pro centro, né? A gente tava mais longe também, não tinha nem como chegar tanta gente que não, tinha naquele dia. Era muito, era condicionamento assim, ó. Muito, nossa. muito. Horrível. A gente mora a 7 minutos a pé da praia. A gente levou meia hora aquele dia pra chegar em casa. As ruas estavam engarrafadas de gente, vocês acreditam? Muita gente. Começou a chover ainda. Também foram mais de 6 milhões de pessoas. Ouça o barulho de nave, qual é a nave? Olha! Era um AZ. É uma ninja. E você, tá gostando da sequência de vídeo, pessoal? Deixa aí nos comentários se estão gostando da sequência que a gente está lançando de vídeos para vocês. Segundas, quartas e sextas às 19h30. E lives são aleatoriamente. Não temos data certa, a qualquer momento, a qualquer hora. Então já se inscreve, ativa o sininho de notificações para não perder nenhuma notificação quando tiver vídeo, tiver live, tiver shorts. Vocês ficarem por dentro de tudo que está acontecendo no canal. Qual é a palavra-chave que pode ser? Qual é a palavra-chave que pode ser? A palavra, deixa eu ver. Tardinha. Tardinha, comenta aí. Tardinha é a chave. É a chave, não é a palavra do vídeo. Tardinha.
tardinha, porque está de tardezinha. E a gente sempre deixa uma palavra no vídeo para saber que o pessoal assistiu até o final ou melhor, maior tempo possível, né? Então já comenta aí, deixa o seu like e compartilha e peço o pessoal se inscrever também, né? E muito feliz porque recém a gente encontrou uns inscritos nossos, a Dirce, nossa querida lá de Porto Alegre. Um abração para Dirce, pro esposo Moinhos lá de Porto Alegre e a neta que estavam junto, né? Moinhos de Vento lá, Angela Mora. Um beijão, Dirce, no teu coração, minha linda. Obrigada pelo carinho de sempre. Obrigado mesmo, ter reconhecido de gente parado, conversado. Nossa, muito. A gente fica muito agradecido. Um prazer imenso conhecer vocês. Nossa querida Dirce. Você também que está assistindo agora, o dia que estiverem aqui no BC, vem procurar a gente. 150. A gente gosta muito de conhecer vocês. Quiosque 150, vamos lá para 144. Quiosque 144. 144. Quero descobrir onde fica o quiosque 144. Por quê? Porque tem uma câmera lá que ela filma 24 horas. Como é que você sabe? Porque a minha amiga Sônia Escudo, ela era minha amiga lindona, maravilhosa. Um beijo no seu coração, Sônia. Um beijinho no neguinho, nos bebezinhos peludinhos também. Ah, Sônia que indicou. E esse carrão passando? Não amadureceu ainda, mas está quase. Está verde. Muito lindo, hein? Shop Brahma Street. Passou um cara com uma bandeira de candidato. E a semana de eleição é assim. Véspera de eleição, mas não podiam, pessoal. Tá, mas os bares vão abrir hoje. Não vão poder abrir hoje, então. Não tem a lei seca quando tem a votação? Acho que a partir de tal hora os bares não vão poder mais vender bebida alcoólica. Tem uma regra, sim. Se bem que a maioria do pessoal que está aqui passeando não vai votar. Os turistas vão ter que tudo justificar, será? Eu acho que sim. E agora? Por isso que não tem tanto movimento na cidade. Talvez sim, não tenha tantos turistas por causa disso, né? O pessoal não puderam vir, né? O pessoal vai ter que ir. Olha ali. Será que ele está hospedado lá na garagem 68? Hospedagem automotiva, lá pertinho de casa. Eu acho que ele é lá do garagem 68. É mais um hóspede. Um hóspede ilustre lá do garagem 68 BC. 147. Tá chegando. Qual é o mesmo que tu procura? 144. Ah, o 44. Que ponto? Olha 144. Ali! Mais uma nave. Cidade das Porsche. No madrugadão, será que vai abrir hoje? Tá fechado. O madrugadão vai madrugar. 146. Ciclista ou pedestre sempre tem a preferência. É, tem que respeitar o pedestre. Como é que é o menor cuida do maior? Essa é a regra do trânsito. Será que é o próximo? Ah! É o próximo. É a barraquinha dos churros. Churros. Deliciosos churros da dona Florinda. Ai, que droga. É que é uma câmera 24 horas. Que fica ali. Ah! Tá filmando a cidade. Deixa eu ver. 144. Deixa eu ver então onde é que ela tá. Cadê? Deixa eu passar. Tá ali no poste? Tá na árvore? Calma, amor, nós vamos descobrir agora. Eu acho que é aquela lá. Ah lá, ó. Sônia, tá ali, Sônia. Não, amor, não é aqui. Ele vem de lá. Calma, fica parado. Eu tô achando que é de lá pra cá. É de lá pra cá, é aquele lá, ó. Tá vendo aquele lá? Embaixo lá. Ah, é lá. Deixa eu fazer um teste. Nós vamos atravessar, porque daí a gente vai pegar o mesmo ângulo. Entendeu? Não deve ser lá, você tá vendo o quiosque, é lá. Vamos ver, vem. Você atravessar.
Vamos tentar atravessar. Vai. Espera. Aí, vamos ver. Eu acho que é aqui, ó. Só pode ser. Será? Ah, aquela ali do prédio. Ah, é aquela ali então. Ah, é aquela ali. Daqui, agora, vem daqui. Vem daqui o telefone, por favor. Sônia! Ô, Sônia, minha linda! Vê se o ângulo pega aqui, ó. É esse aqui, ó. Ó, então fica aqui, eu já vou te mostrar o que tem na esquina. É aquela ali. Exatamente, pega aqui, ó. A Sônia Scudler. Nós queríamos descobrir onde é que fica essa câmera. Então, agora eu vou mostrar a frente. Deixa eu passar pra cá. Olha aqui, Sônia. Devagarinho. Ela vai ficar. Ela vai ficar nesse prédio aqui, a Vila Serena. Ela está lá, ó, Sônia, lá em cima, ó. Tá vendo? Aí os prédios. Eu não sei que rua que é. Não tem rua perto. Não. Ela só fica na frente desse prédio enorme. Gigantesco. E nos lados, deixa eu mostrar ainda. Pra lá. Não temos rua ainda. Não tem quadra mais. Não tem mais quadra. Então é aquela. Em cima daquela janela bonita, aquela paisagem ali, ó. Fica bem ali, ó. E pra cá fica. Acho que a Sônia vai se identificar onde que anda, né? Como é que se diz? Vai se achar. Vai se achar, tipo, aonde será que é isso? Ó. E o quiosque 144 é lá. Olha aí, minha querida Sônia Scudere. Conseguimos! Achamos! Você também assiste alguma outra câmera aí de Balneário? Comenta aí. Algum ponto. Tem a Maria Alice, que ela assiste aquela na frente do MESC lá. Uma Avenida dos Estados. Ó, a moça deve ter pegado o ônibus. Agora foi passar o ônibus lá. Ah, BC Bus. Faz tempo aí que não passa nenhum ônibus. Um ônibus gratuito. Ar-condicionado, Wi-Fi de graça. Muito legal. E mais um passeio top com vocês, pessoal. E é isso aí, galera. Vamos finalizando mais um vídeo maravilhoso com vocês. Passeando com vocês aqui na Avenida Atlântica. Valeu, galera. Esquece do like, se inscrever e compartilhar. Exatamente. Deixar comentários lá também. Isso aí. Valeu, galera. Obrigado a todo mundo. Até a próxima. Valeu e...